Bom dia a todos e todas. Vamos dar início ao segundo dia da terceira Escola de Computação Nordeste, que esse ano está ocorrendo no Departamento de Computação da Universidade Federal Rural de Pernambuco. E, para iniciar os trabalhos, hoje nós teremos a palestra Uma abordagem para reparo de modelos com informação parcial, com a Aline Andrade, professora titular do Instituto de Computação da Universidade Federal da Bahia. Vou passar a palavra para a professora. Bom dia a todos. A Jeane pediu para eu me apresentar. Então, eu sou pesquisadora do Laboratório de Sistemas Distribuídos, que fica no Instituto de Computação da UFBA, e no Departamento de Computação eu trabalhei muitos anos, lecionando disciplinas teóricas do curso, teoria da computação, linguagens formais, lógica, então eu tenho alguma experiência nessa área. Mas minha pesquisa foi mais na área de métodos formais, né? Embora métodos formais requer também bastante teoria, né? Bom, eu queria agradecer o convite do professor Rodrigo, da professora Jeane. É um prazer estar aqui, né, para apresentar essa palestra para vocês. E eu escolhi, né, apresentar uma palestra sobre um tema que eu trabalhei num estágio de pós-doutorado no IME, na USP, que a gente começou a fazer essa pesquisa em 2013, né? Já são 10 anos, cara, já, né? Então, com a professora Renata Wasserman. A gente teve também participação de alunos, mestrado e de doutorado, nessa pesquisa, né? Então, podemos começar. Pode passar. Então, tem um rápido sumário aí da palestra. Eu vou fazer assim, uma rápida motivação. Na área de modelagem de sistemas de software, né, a motivação. Depois eu vou contextualizar a palestra, tá? Então, esse contexto é na área de métodos formais, particularmente na área de verificação de modelos, e na parte também de refinamento e reparo de modelos, com modelos de especificação parcial. Depois eu vou falar um pouco, eu quis trazer uma abordagem, que é muito desenvolvida na literatura, que é sobre abstração e refinamento de modelos, no caso, com modelos parciais. E depois eu vou partir para o nosso trabalho, que é revisão de modelos parciais, até porque eu quero mostrar que a abordagem é diferente dessa abordagem anterior, tá? E aí vou falar um pouco sobre os trabalhos, alguns resultados que a gente teve e alguns trabalhos futuros. Pode passar. Então, a nossa motivação, né, com o desenvolvimento desse trabalho está exatamente numa modelagem formal de software, tá? Então, a gente quer modelar o software usando modelos matemáticos onde a gente possa fazer verificação, provar a correção, né? Agora, a gente está interessado no software nas primeiras fases de desenvolvimento, onde quando os requisitos ainda não estão todos definidos, todos levantados. Então, com isso, a gente quer modelar incertezas. A gente quer modelo que modele incertezas, tá? De maneira que a gente não tome decisões precipitadas, né? Que a gente possa explorar, verificar o modelo ainda com incertezas. Então, existem muitos trabalhos nessa área e já tem várias operações que são definidas e, né? E utilizando modelos parciais. A gente chama de modelos parciais, é modelo que tem informação incompleta, né? Então, por exemplo, a gente tem definições de merge de modelos, conjunção de modelos, composição paralela, refinamento, abstração, reparo e revisão. Então, eu coloquei aqui em azul porque revisão é uma proposta nossa. A gente propôs esse operador de revisão de modelos, tá? Essas operações, por exemplo, a revisão não substitui nenhuma dessa operação. Ela é mais uma operação que a gente pode estar usando, tá? Bom. E existem vários modelos que representam incertezas, né, para modelagem. Tem esse, o MTS é muito utilizado, que é o Model Transition Systems. Tem algumas extensões desse modelo. E tem esse KMTS, que é um modelo que ele consegue expressar o MTS. Então, nesse sentido, ele é mais geral.
tá? E a gente vai trabalhar com o KMTS, que é Kripke Modern Transistor System, sistema de transição modal de Kripke, tá? Pode passar. Então, o contexto dessa palestra, tá? Ela vai estar na verificação de modelos, model checking, com lógica temporal, que eu vou explicar mais à frente. Vou dar uma breve introdução, para quem não conhece. Na verificação abstrata de modelos, porque aí aqui a gente tem duas abordagens que eu vou mostrar. Essa é a abordagem, uma abordagem que está na literatura, onde a gente, dado um modelo de Kripke, a gente abstrai ele, tá? De maneira que a gente possa fazer uma verificação que a gente chama de verificação de modelos abstrata, abstract model checking. E isso é feito para a gente contornar a exclusão de estados. Eu vou falar mais adiante que a técnica de verificação de modelos, ela é p-space. Então, ela explode, né, muito rápido. E, às vezes, a gente não consegue o resultado da verificação. Então, a gente tem técnicas para abstrair, né, para que tornar eficiente essa verificação. Né, tornar factível. E aí, então, a gente tem aqui técnicas de abstração, concretização, que eu vou, isso aqui eu vou falar rápido, assim, não vou entrar em muitos detalhes, mas só para você ter uma ideia. E também, aqui já numa outra abordagem, que não é tanto para resolver problema de exclusão de estado, mas seria mais para modelagem de sistema, né, com requisitos incompletos. E aí a gente tem abstração refinamento, que é que eu falei que é uma técnica, uma abordagem bastante utilizada. E tem a revisão de modelos, que é o que a gente está propondo. Tá? Então, essas coisas elas são diferentes. Eu vou mostrar um pouco da diferença entre elas. Então, começando aí, né, com esses conceitos básicos de verificação de modelos. Então, o que trata a verificação de modelos? Para eu fazer uma verificação, eu preciso modelar o meu sistema. E num modelo formal, um modelo onde eu possa fazer verificação automática, digamos, no caso de verificação de modelos, a gente tem algoritmos que fazem a verificação do modelo de forma automática. Existem várias ferramentas e linguagens para especificação. Muitas, tá? Inclusive, vários tipos de modelo, assim, com requisitos de tempo, existe um tipo de modelo, né? Enfim, e outros tipos de requisitos. Agora, o que é interessante da verificação de modelos? Sim, quando a gente fala aqui modelo do sistema, isso aqui é modelo do comportamento, tá? Eu não estou falando aquela modelagem de classe, de componentes, é modelo do comportamento, né? Então, a verificação é automática e uma característica que é muito boa do model checking é exatamente a apresentação de contra-exemplo. Então, quando a gente verifica uma propriedade que aquela propriedade é falsa, é mostrado, os algoritmos mostram um contra-exemplo, mostra por que ela é falsa e mostra o caminho de execução do modelo aonde falhou. Então, essa informação é que permite a gente fazer uso para poder alterar o modelo. E a gente quer fazer essa alteração de forma automática. Tá? E a verificação de modelos, ela não modifica o modelo. Então, aí existem abordagens para o reparo. No nosso caso, a gente está propondo revisão, que é um pouco diferente, né, das abordagens na literatura. Pode passar. Então, o que é uma estrutura de Kripke? Que foi aquela figurinha que eu botei lá com bolinhas e transições. Então, a estrutura de Kripke, ela pode ser definida aqui por uma quádrupla, quando ela tem um conjunto de estados finitos. Tá? A gente tem um conjunto de estados iniciais, que pode ser um só, mas também pode ser mais de um. A gente tem uma relação de transição. Essa relação de transição ela deve ser total, no sentido de que de todo estado sai uma setinha para outro estado. Tá? E a gente tem uma função de rótulo, onde em cada estado a gente apresenta o conjunto de proposições que é válido naquele estado. Tá? Onde seria o conjunto de proposições atômicas. Proposições mesmo, como numa lógica proposicional. P, Q, não P, enfim. Né? Pode passar. Então, vou mostrar agora uma estrutura de Kripke, ela mais completinha. Então, aqui eu tenho, por exemplo, quatro estados, começando no estado inicial. Esse estado, então, vale P, e ele alcança esse outro estado, que vale PQ. Tá? Como a gente só anota as proposições atômicas? Então, se no estado eu só anotei P, então
Então, eu sei que vale não que. Aqui, por exemplo, vale não P, tá? Não preciso anotar. Porque a gente trabalha com a lógica de dois valores, e se o valor não está representado, então não precisa ficar, até para ficar mais limpo, né, a visualização do modelo. E o que é importante é o seguinte, uma coisa importante, é que partindo de uma estrutura de Kripke, a partir de um estado, que pode ser inicial, mas poderia ser outro, normalmente a gente trabalha com inicial, a gente pode desenrolar esse grafo numa árvore. E a gente vai sempre obter uma árvore infinita, porque a função de transição é total, de todo estado sai uma setinha. Tá? Então, é sobre essa árvore de computação que a gente define a semântica da lógica temporal para raciocinar sobre o modelo. Tá? Então, essa árvore tem então diversos caminhos de execução. A gente chama, por exemplo, S0, S1, S2, S1. S0, S1, S2, S1. Tá? Depois a gente pode ficar aqui, ou a gente pode fazer isso, aí já é representado em outro caminho de execução. Ok? Pode seguir. Eu aqui faço assim uma breve apresentação da lógica temporal que a gente usou nesse trabalho, que é CTL. Existem outras lógicas temporais, LTL, MiCálculos. A gente começou até esse trabalho usando MiCálculos e depois a gente, enfim, está agora usando CTL. Então, essa linguagem é chamada lógica de árvore de computação, porque ela raciocina sobre os caminhos de execução do modelo. Tá? Então, ela tem propriedades do tipo assim. E todo caminho de execução, partindo, digamos, do estado inicial, é verdade que no futuro isso vai acontecer? Tá? Por exemplo, eu posso pensar num programa onde eu digo assim, partindo do estado inicial de um programa, o que seria o estado inicial de um programazinho que vocês fazem? Seria o conjunto de valores iniciais das variáveis do programa. Então, será que no futuro aquela variável vai ter um valor assim, maior que zero ou menor do que tanto? Perguntas desse tipo que a gente pode estar fazendo. Então, aqui, olha, são um conjunto de operadores básicos da lógica CTL, que são os operadores temporais. Mas a linguagem, ela, na verdade, estende a lógica proposicional e eu tenho todos os conectivos da lógica também, conjunção, disjunção, implicação, negação, tá? Então, eu vou só mostrar uns dois aqui. Esse tipo de propriedade é, em todo caminho, sempre é verdade. Sempre ocorre que fi é verdade. Esse todo caminho sempre ocorre que fi é verdade. Então, esse sempre aqui quer dizer, em todo caminho, em todos os estados do caminho, fi é verdade? É uma pergunta que eu posso fazer. Aqui eu já tenho, por exemplo, existe um caminho tal que no futuro fi é verdade? Então, aqui eu só estou olhando, basta que tenha um único caminho que a propriedade será verdade. Vou mostrar esse aqui, o antigo, que esse é interessante, a gente usa mais à frente. Todo caminho, fi é verdade, até que psi seja verdade. Tá? Você pode voltar aí um slide? Então, por exemplo, aqui, P é verdade até que Q seja verdade. Será que essa propriedade... Quer dizer, P anti o Q. Em todo caminho, P anti o Q, então eu estou perguntando, P tem que ser verdade até que Q seja verdade. Quando Q for verdade... P pode ser ou não. Então, nesse caso, veja, no estado S0, se eu pegar assim, esse caminho aqui, S0, S1, S2, S1, S0, S0, não, S0, S1, S2, S1, se eu ficar aqui nesse caminho. P é verdade, P é verdade. Quando Q se tornou verdade, ó, P deixou de ser verdade, tudo bem. Mas antes de Q ser verdade, P foi verdade. Então, a propriedade vai ser verdadeira nesse caminho. E no caminho de K também, não é? Aliás, não, porque nesse caminho eu posso ter P é verdade, Q passou a verdade, Q passou a ser verdade, P não, mas aqui P é verdade. Então, a propriedade já é falsa nesse caminho. Então, em todo caminho ela não é verdadeira, ok? Pode passar. Bom, volto. Não, pode passar, pode passar. Eu coloquei assim, só para ficar uma coisa um pouquinho mais concreta, gente. Eu fiz esse exemplozinho aí, que é de um sinal de trânsito simplificado, né? Bem, que não é exatamente real. Então, eu tenho um estado aqui, por exemplo, onde eu tenho o sinal está vermelho, eu passo para um amarelo, passo para o verde. Do verde, eu passo para o vermelho, amarelo, vermelho. E aí eu posso, por exemplo, nesse caso, a árvore de computação ela é linear, ela não tem ramo, né? Porque eu só tenho um único caminho, que é isso aqui, correto? Então, por exemplo, eu posso perguntar,
Eu numerei aqui de S1, S2, S3. Poderia ter numerado S0, S1, S2. Então, por isso que eu botei aqui que o meu estado inicial é o S1. O nome não importa. Você pode chamar do nome que você quiser, né? Só para definição. Então, aqui no caso, eu estou perguntando, existe um caminho que no futuro não vê? Então, como só tem um caminho, aqui, olha, se eu estou aqui, não é? A partir daqui do estado S1, já vale não ver. Tá certo? E o futuro, ele é reflexivo em CTL. Se vale agora, vale no futuro. Mas, de qualquer maneira, não vê, pode, é verdade aqui também, porque aqui A é verdade, não vê é verdade, então seria verdade aqui. Então, essa propriedade é verdadeira, né? Existe um caminho tal que M é verdade até V ser verdade? M aqui é verdade. Quando V é verdade, não é? M tem que ser verdade até V. Nesse caminho aqui, olha, M é verdade, mas aqui não é. Então, já falhou de cara. Porque ela tem que ser verdade até V ser verdade. Então, já é falso, tá? Em todo caminho, sempre é verdade que todo caminho no futuro não há. Então, tem propriedades bem, bem complexas, né? Então, por exemplo, aqui no caso, em todo caminho, como eu só tenho um caminho, pronto, ficou fácil para a gente, né? Em todo estado, então eu vou ter que olhar nesse caminho, se todos os estados, é verdade que no futuro não há. Então, vamos dizer, eu estou aqui, no futuro vale não há? Vale, né? Aqui mesmo já vale não há. Aí, nesse estado aqui, porque tem que ser em todo estado. Aí eu pergunto, no futuro vale não há? Vale, porque aqui vale não há. E aqui também, no futuro vale não há. Não é porque aqui mesmo vale, mas se aqui não valesse, ele vinha para cá. Então, a propriedade é verdadeira, ok? Não, porque é reflexiva. É porque, assim, se eu perguntasse next, é o próximo estado. Mas a propriedade de futuro em CTL é reflexiva. Se eu estou agora, vale no futuro. Agora, o caminho é que é diferente, entendeu? O caminho, eu tenho que olhar todo o caminho. Oi? Se vale agora, vale no futuro. CTL é assim, LTL também. É, mas é, a lógica temporal, nesse caso, ela é reflexiva. Não, não há, aconteceria de todo jeito. Vamos pensar que ela não fosse reflexiva. Esse aqui, eu alcanço esse cara. E esse cara vale não há. O futuro, é qualquer tempo na frente. Sim, não importa. Mas eu estou perguntando se no futuro eu alcanço, não há, eu alcanço. É, o... Não existe. É em todo o futuro. Porque o... Não é em todo o futuro, em todo o caminho. O A anda o caminho, mas eu só tenho um caminho. Entendeu? O A é por caminho, ele quantifica caminho. O A, eu tenho que olhar todo o caminho, eu só tenho um caminho. Aí agora eu pergunto, e todo caminho, no futuro vale não A? Você está entendendo? Então eu tenho esse caminho aqui a partir de S0. No futuro vale não A, porque eu alcanço o estado S3 onde vale não A. Não importa. Se você perguntar, para todo caminho, vale A? Vale também. Vale A e vale não A. Existe um futuro que vai valer A e existe um outro futuro que vai valer não A. As duas propriedades são verdadeiras. Agora, a gente tem um operador de next, que é assim. Eu vou até ter, por exemplo, todo caminho, digamos que eu perguntar assim, todo caminho next... Não. É porque o futuro, não é que existe um futuro, é que o futuro já representa qualquer... Já representa o existencial. É qualquer tempo no futuro. É qualquer tempo no futuro. Isso. É porque está embutido dentro do... É porque assim... Não, mas veja. É porque aqui é para todo caminho. Se eu botasse o G aqui, é que é sempre... Se eu botasse em todo caminho, sempre é verdade, que todo caminho sempre não há, aí seria falso. Entendeu? Porque aí a gente tem que olhar todo o estado. Pode passar. Aí, veja. A gente está interessado em especificação com informação parcial. Aquela estrutura de Kripke que eu mostrei, ela não representa informação parcial. Então, se eu tenho uma dúvida em requisito, por exemplo,
eu não sei se nesse estado PE é verdade ou não PE é verdade, ainda não sei disso, eu poderia trabalhar com modelos separados. Dizer, ó, tem um modelo aqui que é possível que PE seja verdade, outro trabalhar com um, dois, três modelos em paralelo. Mas a gente vê que isso aí é muito ineficiente, a gente lidar com vários modelos na própria verificação. E também é nada prático você estar trabalhando com bando, dependendo da quantidade de modelos, seria, né? Então, quando a gente tem modelo que expressa a incerteza explicitamente, isso é muito bom, porque a gente, não é, trabalha de uma forma melhor. Então, a gente então vai trabalhar com essa estrutura, porque a gente vai representar vários, ela vai abstrair diversos modelos num único modelo. Ok? KMTS. Pode seguir. Então, aí vem agora o que é um KMTS. KMTS também é uma estrutura de cripto, só que ela é modal. Não é? E agora ela tem modalidade nas transições. Eu tenho dois tipos de transições, que são transição possível. Desse estado é possível alcançar esse. E a transição necessária, must. Né? Desse estado, necessariamente, eu tenho que alcançar esse estado. É obrigatório. E eu tenho também indefinição nos estados. Por exemplo, aquela estrutura que eu falei antes, MTS, ela não tem indefinição nos estados. Ela só tem nas transições, as modalidades. E aqui eu tenho. Então, eu também expresso incertezas aqui nos estados. Certo? O resto é muito parecido, né? Siga aí. Não. MEI é quando a transição é uma possibilidade. Eu daqui posso ir para esse 1. Eu estou modelando um sistema e eu digo, ah, sei lá, eu acho que do sinal vermelho, eu acho que eu quero que chegue no amarelo, mas eu não tenho certeza. Talvez eu não quero que chegue no amarelo, é possível. Então eu boto uma transição MEI. Como assim uma transição? Sim. Não, veja bem, eu vou mostrar mais à frente que toda transição must é MEI também. Porque se uma transição é necessária, ela é possível. Só que aqui, quando eu coloco isso, eu tenho certeza que desse estado vai para esse e essa modelagem vai até o final. Quer dizer, ela pode mudar se eu tiver uma propriedade que eu verifique seja falsa, e aí eu digo, ó, posso mudar isso aí. Mas enquanto isso não ocorrer, essa transição tem que valer em todos os modelos, não é, que eu posso expressar com o KMTS, tá bom? Pode. Do KMTS, é, do KMTS. Pode seguir. O KMTS, ele já é proposto, né, na literatura. Então, ele também é definido com uma tupla, definição muito parecida com a de Kripke, que a única diferença agora é que a gente tem dois tipos de transições, a gente chama de R+, que são as must, e R-, que são as MEIs. E a gente diz que toda transição must é MEI. Tudo que é necessário é possível. Aqui também a gente tem uma função de rótulo, mas agora a gente, ao invés de rotular os estados com proposições, a gente vai com proposições atômicas, a gente vai rotular com literal. Então, eu posso rotular um estado com P, com não P. Na Kripke, que eu só rotulava com proposição atômica. E agora eu rotulo com literal, porque eu preciso diferenciar o que é indefinido, entendeu? Então, isso, pode seguir. Então, veja, nessa área de verificação de modelos, eu posso fazer verificação aqui, né? Nessas duas estruturas de cripto, como eu apresentei no KMTS. Na estrutura de cripto, eu vou usar uma lógica de dois valores. Eu vou dar a propriedade e verifico verdade ou falso. E na lógica, no KMTS, eu vou usar uma lógica de três valores. Eu posso perguntar se uma propriedade é verdade, e aí agora eu pergunto, essa propriedade é satisfeita no modelo? Ele pode dizer sim, não, ou eu não sei, está indefinido. Então, a gente usa a lógica que define isso, aqui tem a lógica de Kleene, de três valores, né? Que é onde a gente tem que true indefinido é indefinido, falso, indefinido é falso, a negação de indefinido é indefinido, indefinido, indefinido é indefinido, tá? Então, é mais ou menos intuitivo isso, né? É, eu estou usando um bottom para indefinido. Viu? Esse aqui, porque, na verdade, esse bottom, na lógica, é até um símbolo para falso, né? Para contradição. Mas a gente está usando aqui para indefinido. Tem, na verdade, parcial. Tem alguns autores, e eu usei porque eu achei
fácil usar esse símbolo, e aí ficou, né? Mas isso aí, ele estabelece uma relação de ordem aí entre esses valores, e aí tem essa álgebrazinha, tá? Mas pode seguir. Aí, eu agora vou falar um pouco daquela história da abstração de estrutura de Kripke, tá? Que não é bem como a gente trabalha. É como os trabalhos da literatura, e para fazer mostrar para vocês que a nossa abordagem é diferente. Então, veja, eu tenho aquele exemplo do sinal de trânsito aqui, tá? E eu posso ter, claro, pode existir mais de um tipo de abstração. Na literatura você encontra. Mas essa abstração aqui, que vem do trabalho de Godefroy e do trabalho da Grunberg, Orna Grunberg, que faz esse tipo de abstração, né? A Orna Grunberg, ela tem a preocupação mais com explosão de estados, né? A verificação abstrata de modelos. E já Godefroy também com isso, mas também a questão de refinamento também para especificação de sistemas. Então, aqui, veja, esse KMTS é uma abstração desse modelo. A gente tem uma definição de abstração, que eu não botei aqui, não formalizei, mas eu vou dar só uma ideia para vocês. Então, na verdade, quando a gente abstrai, a gente vai ter que mapear estados em estados. E a gente pode mapear mais de um estado, como aqui no estado. Então, por exemplo, aqui no caso, ó, se eu olho para esse modelo, toda must daqui, na relação de abstração, ela garante que toda transição must daqui tem que ser uma must daqui, tá? Agora, eu não posso violar, digamos, eu não posso acrescentar possibilidades aqui nesse modelo que não seja possibilidades aqui. Aí você vai dizer, ah, mas eu tenho uma transição aqui possível. Mas essa transição está abstraindo essa. E essa daqui está sendo abstraída por essa. Porque, na verdade, esses dois estados estão sendo mapeados nesse. Entendeu? Então, tem uma definição que aí exatamente diz tal, se é só num estado, eu tenho uma transição daqui para aqui, então isso vai ser mapeado no meio, entendeu? Mas o que é interessante disso? O que é interessante é que quando a gente faz essa abstração e a gente verificar, eu quero verificar se uma propriedade é válida nessa estrutura de Kripke, que é completa. Eu tenho aqui um KMTS. Então, se eu verificar a propriedade aqui, fazendo essa abstração, né, claro, de acordo com a definição direitinho. E se a propriedade aqui for verdadeira, ela vai ser verdadeira aqui. Se ela for falsa, ela vai ser falsa aqui. Se ela for indefinida, aí vai ter que refinar o modelo ou concretizar o modelo, né, tornar ele mais definido, diminuir as abstrações, as incertezas, para daí fazer novo ciclo de verificação. Por isso que ele ajuda no model check abstrato, porque ele reduz muito o espaço de estado, reduz bastante. Tá? Um exemplozinho pequeno, pode seguir. Volta aí, só um pouquinho, bem que aqui eu poderia mostrar também. Não, onde está aqui? Chamando a atenção assim, ó, veja, que na estrutura KMTS, eu preciso dizer que A é falso aqui, que V é falso. Nesse aqui, eu estou dizendo que M é falso. E qual é o valor de A e qual é o valor de V? Indefinido. Já na estrutura de Kripke, aonde não aparece é porque é falso. Porque eu só tenho dois valores aqui, eu tenho três. Ok? Por isso que a gente representa com literal. Pode passar. Vixe Maria, meu irmão, desculpe, me ligando de Salvador. Vamos lá. Pode passar. Ah, é aqui que eu estou. Bom, então, eu mostrei esse exemplo aí. Em todo caminho, sempre é verdade que todo caminho no futuro não há. Essa propriedade, nesse KMTS, ela não vai ser nem verdadeira e nem falsa. Ela vai ser indefinida. Por quê? Ó, aqui eu estou dizendo que em todo caminho, em todo estado, certo? Eu tenho que olhar todos os estados do caminho, todo caminho no futuro não há. Quando eu verifico uma propriedade de todo caminho, eu tenho que olhar todas as transições possíveis, todos os caminhos, com setas mês e setas mast. Porque eu estou garantindo, né, que é possível. Então, é possível, né? Então, essa propriedade, ela não é verdadeira no caminho S2, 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 S2. Por quê? Porque não é verdade no futuro. No caminho S2, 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 eu fico aqui, ó. Tá? E aqui, A está indefinido. Não sei se ela é verdade ou falso. Então, ele está indefinido. Portanto, eu não posso dizer que ela é verdade nesse caminho. E como eu precisava para ser verdade em todos os caminhos, então ela não é. Da mesma forma, ela não é falsa. Agora, para eu verificar
Se uma propriedade do tipo para todo é falsa, aí eu tenho que olhar o caminho must. Tá? Eu tenho que olhar o caminho must. E aqui, no caso, o must, eu só tenho de S1 para S2. Mas veja que em S2, ele está indefinido. Então, eu não posso dizer que em todo caminho, no futuro, não há vale. Então, ela não é nem verdadeira e nem falsa. Isso aqui, a gente... Diga. Se fosse o quê? Se só tivesse isso aqui, né? Seria porque em todo caminho... Primeiro, eu diria, em todo caminho. Como eu não tenho caminho nenhum, ela já seria vacualmente verdadeiro, porque o para todo já é verdadeiro vacualmente, né? Entendeu? Então, não precisa nem olhar o resto. Agora, veja. Claro, eu estou andando assim no modelo, né? Mas existem algoritmos eficientes para fazer isso, algoritmos baseados em jogos, né? É bem interessante. Eu estudei bastante isso, mas eu não trouxe esses jogos, porque senão não ia dar tempo. Passa isso aí. Então, veja agora. Estou refinando aqui um sinal de trânsito. Eu tenho um modelo concreto. Quero fazer verificação de modelos aqui. Eu faço uma abstração para cá. Tá? Aí eu vejo que essa propriedade é indefinida. Aí ela é indefinida por quê? Qual é a causa? A verificação vai me dizer, vai me dar testemunhas das falhas. Vai dizer, olha, tem um problema aqui, ela é falsa por causa daqui, e ela é falsa também por causa do valor desse estado. E aí, então, eu posso, não é? Trabalhar, não é? Fazendo uma concretização. Nesse caso, se eu tirar essa transição aqui, ela passa a ser verdadeira. Não é? Porque agora eu digo em todo caminho, em todo estado, todo caminho no futuro não há. Porque eu alcanço sempre aqui não há. Eu não tenho mais esse caminho aqui, que era o problema. Então, se eu cortar essa transição, vai passar. E é bastante coisa. Bom, então, como eu já falei desse abstract model check, que é contornar a explosão de estado, não é? Eu tenho trabalho com 3 valores. Então, se no... Eu já falei sobre isso. Se retornar true no KMTS, é porque o CRIP que ele abstraiu também é verdade. Se ele retornar falso, ele também é falso. E se ele retornar indefinido, eu tenho um testemunho de falha, e aí eu vou refinar o modelo. Eu tenho aqui, tem um artigo que a gente achou interessante, que esse artigo aqui, ele trabalha, esse cara, ele trabalha com reparo de modelos. Tá? Quando é falso, ele repara. Se aquele requisito é um requisito que eu quero do meu sistema, ele repara. E ele repara também dentro dessa abstração, dentro dessa abordagem, usando o KMTS, tá? Ele não repara no CRIP, ele repara na abstração do CRIP, porque aí ele contorna a explosão de estados também. Tá certo? Pode seguir. Não sei como é que eu estou de tempo aí. Eu não cheguei nem na minha parte ainda, que é o que tem. Bom, agora aí tem um problema em relação à verificação, né, desse... Você pode voltar aí rapidinho? Esse algoritmo aqui, Trivelo de Model Check Game, é um algoritmo bem interessante que trabalha com jogos, né? E é da Orna Grunberg, que trabalha... Ela tanto aplica para a lógica de 2 valores como para 3 valores. É maravilha. Isso funciona. O problema é que quando retorna indefinido, a gente tem alguns valores que são... que a gente chama de valores espúrios. A culpa não é do algoritmo. É por causa da lógica de 3 valores sobre essas especificações de CRIP que dá essa distorção. Tá? Agora, pode avançar. Então, esses valores que são chamados de espúrios. Eu vou dar um exemplo rápido aqui. Por exemplo, suponha que eu tivesse esse modelo aqui. Tá? Então, eu tenho um estado onde vale Q. E eu vou perguntar, isso aqui é uma fórmula de CTL? Ó? Porque toda a fórmula da lógica proposicional é uma fórmula de CTL. Só que eu acrescento operadores temporais também e de caminho. Tá? Mas quando eu digo aqui P ou não P é verdade, é porque eu estou olhando naquele estado, no estado atual que eu estou. Então, aqui, veja, se eu pegar P ou não P, a gente sabe que isso é uma tautologia, né? Isso, então, vai ser verdade em qualquer modelo. No entanto, ele vai dar um valor indefinido nesse modelo. Porque eu vou perguntar, P é verdade? Não. Não Q é verdade? Não P é verdade? Não. Está indefinido. Então, quer dizer, uma fórmula que é verdadeira, a gente responde que é indefinido. Aí, então, isso é uma questão, não é? Claro que você aí pode concretizar mais um modelo, mas nesse caso, nem a concretização do modelo vai ajudar. Então, existem propostas para resolver essa questão
desses valores espúrios. Passa aí para eu ver se está em seguida. Que, por exemplo, na Godefroid, tem um artigo do Godefroid, ele propõe model check generalizado. Que, na verdade, o que ele faz? Então, quando ele dá indefinido, ele vai pegar, concretizar mais um modelo e verificar se tem alguma estrutura de Kripke, uma estrutura mais complexa, não necessariamente de Kripke, desculpe. Pode ser ainda um KMTS, mas ele tem que ser mais... Não, desculpe, é completo, é de Kripke. Então, ele vai pegar e vai verificar se a estrutura de Kripke, que é mais completa do que aquela, tá? Se satisfaz a fórmula. Então, ele vai procurar se existe uma estrutura de Kripke mais completa que satisfaz aquela fórmula, mais completa do que aquela. Então, ele está limitado pelas possibilidades que o KMTS coloca para ele poder, de acordo com a definição de refinamento, ele poder achar essas estruturas. Aí tem toda uma definição, que é de acordo com uma semântica que eles chamam de semântica SOR. Eu não trouxe aqui a definição, porque senão não daria tempo de eu trabalhar. Mas também eu tenho a referência, tá? Então, na verdade, essa generalized model check, ela funciona até como uma solução parcial para o problema da satisfazibilidade. Parcial porque ela só considera as estruturas completas, né? Dentro do mundo, só das estruturas completas, ela vai verificar se existe um modelo que satisfaz. E aí ele resolve o problema do espúrio, porque naquele modelo, tá? Ela já vai verificar que se eu pegar ali e colocar, por exemplo, o P estava indefinido. Se eu colocar o P, ele está indefinido, eu posso tornar ele definido. Daí eu já tenho uma estrutura completa, aonde vale. Pronto, aí eu já digo vale, ok? Então, é resolvido dessa forma, nesse generalized model check, tá? Eu não vou nem apresentar o outro, porque eu tenho impressão que não vai dar. Pode passar. Outro exemplo. Aí agora eu começo com a abordagem que a gente propôs, que é a revisão de modelos KMTS. Veja, quando... É o trabalho. Quando a gente estava lá e que a gente pega um KMTS, que é uma abstração de um modelo... Ali eu posso ter, digamos assim, o refinamento, eu posso aplicar refinamento, e o refinamento eu posso estar concretizando coisas, posso acrescentar estados novos, tá? Então, na verdade, um KMTS pode representar um conjunto infinito de modelos, porque se eu acrescentar estados e transições, eu posso ir crescendo aquilo, e tá com aquela abstração, entende? Do KMTS. Na nossa abordagem, muda completamente isso. A gente está com um mundo menor no sentido assim. O KMTS, para a gente agora, é uma estrutura que vai encapsular modelos. Então, na verdade, ele vai ser visto como uma estrutura que abstrai um conjunto finito de modelos de Kripke. Tá certo? Então, aí a gente vai fazer a verificação de modelos. É verdade, num KMTS, M, a partir do estado... inicial, aí a gente vai dar como verdadeiro se todas as estruturas de Kripke que são instâncias de M são verdadeiras, estão encapsuladas. Falso se todas não satisfazem. Indefinido se tiver estrutura que satisfaz e estruturas que não satisfazem. Ok? Aí a revisão vai consistir de quê? Eu quero ver se FI é verdade. Se for verdade, pronto, não tenho nada o que fazer. Se for indefinido, eu vou refinar M. Esse refinamento consiste num filtro. Eu vou pegar essa estrutura KMTS e vou filtrar ela e vou escolher somente os modelos onde elas se tornam verdadeiras. E quando ela é falso, eu vou fazer, de fato, o reparo. Tem uma diferença entre essas duas coisas. Pode passar. Então, veja lá, na interpretação. Suponha esse KMTS aí, tá? Ele tem três indefinições, porque ele tem duas transições MEI e uma definição aqui no estado. Então, nesse caso, a gente vai considerar todas as possíveis possibilidades de concretização, né? De modelos de Kripke que são instâncias nisso aqui. Então, se a gente tiver N definições, nós temos 2 elevado a N modelos. Então, ele tem uma capacidade bastante assim, né, interessante, né, significativa de encapsulamento. Né, 2 elevado a N modelos. Então, aqui estão todos os modelos que essa estrutura aqui está abstraindo. Ela abstrai esse conjunto todo nisso aqui. Então, por exemplo, essa K6 aqui foi o que eu fiz. Esse estado aqui era indefinido, a gente
colocou não P, essa transição era MEI, aqui não vai existir, e essa transição que era MEI virou MUST. Veja, toda MUST é MEI, mas quando a gente diz assim, MEI vira MAST, a gente está querendo genuinamente MEI, né? Ok? Então, o que é que significa assim? Que as possibilidades no KMTS podem se tornar verdadeiras ou falsas. Um modelo pode valer, um outro modelo não, porque é possibilidade. Mesma coisa da indefinição. Então, aí eu tenho todas essas possibilidades de modelo. Tá? Ah, quero chamar uma atenção importante. Quando a gente definiu estruturas de Kripik, a gente falou que a função de transição era total. De todo estado saía setinha. Agora, a gente teve que liberar essa restrição. Tive que flexibilizar. Porque quando a gente tira uma transição meio de possibilidade, a gente já não tem mais isso. Então, agora a gente trabalha com estruturas de Kripik que a função de transição não é mais total. Tá certo? Ok, pode passar. Aí eu inventei um outro sinal de trânsito, menorzinho, com menos possibilidades para a gente trabalhar com menos modelos. Aí eu não botei indefinição no estado, botei indefinição só nas transições. Isso aí também pode chamar, é um MTS, né? Você vê, é um KMTS que, né, que é um MTS também, porque eu não tenho indefinição nos estados. E aí esse sinal de trânsito é assim. Eu não sei se aqui em Recife está desse jeito, mas em Salvador agora os sinais de trânsito do verde passa direto para o vermelho. Não passa direto. Ele bota um temporizador. Pum, aparece uma luzinha, outra luzinha, outra luzinha. É, tem um time. É, fica mostrando, mas não tem mais o amarelo. Aí não passa para o amarelo. É, ele conta e passa para o verde. Entendeu? Aí, então, eu disse, ah, vou fazer um modelinho assim, parecido com esse negócio aí. Aí eu botei, por exemplo, né, eu vou fazer um sinal de trânsito, e aí eu escolhi. Ou eu vou ter estado amarelo, ou então eu não vou ter. Claro que eu aí não contei o tempo. Eu poderia colocar assim estados para contar o tempo, mas o tempo pode ser feito de outra maneira. A gente pode usar, assim, né, expandir isso para autômatos com tempo, enfim, é outra seara aí. Então, assim, está abstraído o tempo aqui. É, eu botei a transição, mas a transição, ela é instantânea. Mas, em geral, né? Mas, assim, ok, eu não estou, né, abstraído de tempo aí. Não botei as luzinhas, meu sinal está com defeito, não botei as luzinhas. Então, o que é que significa? Suponha que eu pergunto aqui, né? Em todo caminho, né, naquela propriedade não há, ela é verdade aqui. Por que que ela é verdade? Todo caminho sempre é verdade, que todo caminho no futuro não há. Eu alcanço não há aqui, sobre qualquer caminho, né? A partir, todo caminho next há, ou em todo caminho o next V, é verdade, porque o next é o próximo estado. Então, eu aqui alcanço A, como eu alcanço esse. Então, é verdade. Agora, eu pergunto, existe um caminho aqui no futuro V? Está indefinido. Por que está indefinido? Existe um caminho aqui no futuro V? Repare, eu poderia, claro, tá lendo aí, uma forma de olhar também é ver aqui, ó, esses modelos aqui são as expansões desse. Essa estrutura, esse KMTS está representando esse conjunto de modelos aqui. Ok? Então, se eu chegar e perguntar, existe o caminho tal que no futuro vê? Veja, esse é um modelo possível. Porque quando eu vou olhar o existe, eu tenho que olhar por transições must. O existencial, porque eu tenho que garantir que existe. Você entendeu? O existencial. Então, aqui no must, né? Eu não tenho transição must aqui. Então, esse modelo falha, porque eu estou perguntando, existe um caminho aqui no futuro? Eu daqui eu não vou para lugar nenhum, então falhou. Então, está falso. Correto? Não, ele está indefinido. Por quê? Será que eu errei? É, ele é falso aí. Eu fiz, acho que na hora... Mas ele é falso. Existe um caminho aqui no futuro V? Não, não existe um caminho aqui no futuro V. A partir de S1, né? Isso aqui é falso. E se eu reparar, aí eu botei o filtro. Tá errado isso aí. Desculpe, isso aí tá errado, tá? É, não, mas é porque o existe, eu tenho que olhar. Peraí.
Existe um caminho para que no futuro vem. Não, você tem razão, desculpa, eu me atrapalhei. Olha só como eu me atrapalhei. Não, porque eu estou raciocinando, eu raciocinei agora com o conceito de abstração da outra abordagem. Você entendeu? E não é. Aqui a abordagem é outra, desculpe. Tá? Então, de fato, não é dessa forma que a gente olha. Então, aqui eu estou perguntando, existe caminho que no futuro vê? Ela tem razão. Existe, olha, se eu pegar esse caminho aqui, eu posso andar por aqui. Tá? Mas existe também um caminho que no futuro não vê, porque o indefinido para a gente é exatamente aquilo. Existe um modelo que vale e existe um modelo que não vale. Aí eu raciocinei com a outra semântica. Né? Fiquei condicionada. Então, de fato, ele é indefinido. E se eu for filtrar, eu quero ficar com esses três modelos aqui, tá bom? Aí aqui também a mesma coisa, né? Então, esse daqui, para todo caminho, sempre ocorre ver, e existe um caminho que sempre vê, ele também fica indefinido, e se eu filtrar, eu vou retornar só esse M2, tá? E assim por diante, tá bom? Pode andar. Aí eu só falei de filtro, eu não falei de reparo. Se eu quiser aquela propriedade... Não, volte aí, volte aí. Não, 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 não. Eu não raciocino aqui. Eu raciocino aqui. É, tem duas transições. É, veja. É. Na USP, tinha um trabalho que era do Paulo Guerra, que ele começou a trabalhar com verificação, de revisão de conjunto de modelos, que foi por onde a gente começou a pensar nesse problema. Ele estava fazendo doutorado. E aí, o que ele fazia? Ele entendia que cada modelo desse, ele trabalhava com revisão de crença, seria a crença de um agente. E aí, mas aí trabalhava com um conjunto, né, finito de modelos. E aí, o que acontece? Ele fazia a revisão sobre o conjunto de modelos de Kripke e era assim, muito ineficiente. Daí a gente pensou, vamos ver o KMTS em capsula, e daí a gente trabalha aqui. A gente revisa diretamente aqui. Pega as testemunhas de falha e aí a gente retorna, filtra aqui. Entendeu? Pode seguir. Então, agora, eu tenho, o meu problema é esse, né? Se Φ não é satisfeito, eu vou alterar o modelo. É, bom, a revisão de modelo, ela tem como princípio a mudança minimal. Eu quero fazer as mudanças no modelo as mínimas possíveis onde a propriedade valha. Não quero fazer coisas, né, que não são necessárias. A gente está trabalhando com mudança estrutural, né, porque a gente não, assim, a gente está mexendo na estrutura mesmo do modelo, tá? E a gente não está olhando tanto, quer dizer, a gente olha para a semântica porque vai satisfazer a fórmula, mas a gente não olha para, digamos assim, eu vou falar isso um pouco mais na frente, a gente não está olhando outras partes, digamos assim, outras propriedades para preservar no modelo. O nosso conceito de minimal é puramente estrutural. Vocês vão ver, tá? Então, o que que acontece? A gente tem várias operações. O que que a gente pode fazer para mudar um modelo, um KMTS? A gente pode eliminar e acrescentar transições ou estados. A gente pode modificar a modalidade de transições e pode alterar o rótulo. Nós só fizemos até agora, o nosso trabalho ainda não está todo completo. Precisa de aluno para trabalhar, sabe? Aluno para trabalhar. Tanto a gente tem projeto aqui, a gente tem trabalho para iniciação científica, eu já tive até aluno para mestrado, né? Para doutorado, enfim. Aí, veja, eliminar, para pós-doc é bom, né? Quem trabalharia junto, né? Aí, veja o que é que acontece. A gente só trabalhamos com eliminação, acrescentar de transições, tá? A gente trabalhou com mudando modalidades e alterar o rótulo. Então, a gente só trabalhou com três operações. A gente ainda não fez, assim, acrescentar estados, acrescentar transições. Então, a gente entende que o KMTS ali está definindo, digamos, o nosso espaço, os estados estão ali, tá? O espaço está definido. Para aí, até onde a gente foi, entendeu? Porque a gente não acrescenta novos estados, certo? Mas tem aplicações que a gente poderia trabalhar assim. E aí, essa definição de mudança é baseada em mudança estrutural, na relação de ordem, de mudanças possíveis. Pode passar. Aqui eu coloquei aquele KMTS que eu mostrei antes, e quero verificar essa propriedade, se todo caminho
no próximo estado, P é verdade. Então, vai ser sempre falso, porque em todo o caminho eu já tenho uma transição must daqui para aqui. Então, eu já sei que nesse caminho aqui, P é falso. Então, dançou, já sei que é falso. Então, se você olhar todas essas estruturas, vai ser falso. Então, né, se eu verificar isso aqui, vai dar falso. Ok? Pode passar. Eu vou usar esse exemplo. Quais são as operações de revisão que a gente considera? Então, a gente chamou aqui operação P1, P2, P3, P4, P5. A P1 é remover uma transição meio, uma possibilidade. Esse aqui é remover uma transição must. A gente corta a transição. Aqui é transformar uma transição estritamente MEI para must, certo? A gente transforma possibilidade em necessidade. A gente aqui muda o literal definido. Eu tenho um literal, eu posso alterar esse literal. E esse daqui, eu posso, se o literal é indefinido, eu posso atribuir um valor para esse literal. Veja, que é interessante observar. As operações P1, P3 e P5, elas apenas filtram modelos de CRIPC do KMTS. Porque ela só mexe nas possibilidades. Então, ela não altera nenhum modelo de CRIPC. Volta um slide. Por exemplo, ó, se eu cortar essa transição aqui, já existe um modelo que não tem essa transição. Entendeu? Eu não estou... Agora, veja. Se eu pegar isso aqui e fizer valer P, vai mudar os modelos, entendeu? Então, quando a gente mexe só nas possibilidades, a gente está filtrando modelos, entendeu? Então, se eu digo assim, ah, não, por exemplo, eu vou mexer, essa daqui vai virar must. Então, eu só vou ficar com esse modelo, com esse, com esse, com esse. Os de baixo, não quero, entendeu? Mas eu não alterei, né? Não fiz mudanças que modificaram, de fato, todos os modelos da expansão. Pode passar. E as operações P2 e P4, não. Elas, de fato, reparam o modelo, né? Os modelos de CRIPC, correto? Todos. Porque eu estou mexendo nas necessidades. Então, né? O que é necessário vale em todos. E a gente define uma mudança como, na verdade, que a gente chamou de X é uma mudança, como um conjunto de mudanças primitivas. Então, isso aqui são operações primitivas, né? E que a gente chama de mudanças primitivas também. Ficaria melhor até chamar, né, de... Não, a gente não chama de mudança primitiva, desculpa, a gente chama de operação primitiva mesmo. Então, quando a gente aplica uma mudança para a gente, é um conjunto, não é? De operações primitivas, tá certo? Que a gente define dessa maneira. Então, por exemplo, aqui eu vou fazer, remover essa transição S0, S1. E quando a gente aplica X e um modelo M, a gente resulta um modelo notado por MX. Pode passar. Ainda tem bastante coisa. Vamos lá. Vou ver o que é seu corpo. Aí aqui a gente faz uma definição de mudança minimal, que eu ia mostrar para vocês essa definição, mas como o meu tempo está curto, eu vou só mostrar na próxima figurinha. Vamos lá. Pode passar. Então, digamos aqui, eu quero revisar, não é? Aquela... Esse KMTS aqui, correto? Que era aquele que tinha 8 modelos de CRIPC. Porque aquela propriedade deu falsa, né? Deu falsa lá. E quando eu revisei, eu retornei esses caras aqui, que foi que deu verdade. Mas presta atenção. Na verdade, quando a gente aplica a definição de minimalidade, a gente tem duas relações de ordem. A primeira relação, né? Eu teria esses 8 modelos, 8 mudanças que me levariam em modelos de mais modelos do que estão aí, tá certo? Só que eu também aplico uma relação de ordem, tá? Um critério de minimalidade, no que eu chamo de mudanças reduzidas. Então, digamos, eu tenho uma mudança aqui. A mudança reduzida, ela só vai pegar as operações que são do tipo necessárias, que mudam, de fato, o modelo de CRIPC. Então, para que eu pegue uma mudança minimal, eu tenho que dizer que tem que valer, ela tem que ser minimal aqui e minimal aqui. Então, se eu for olhar aqui, repare, por que essa mudança não é minimal? Nosso critério de minimal é assim. Essa mudança daqui é minimal porque não tem nenhuma outra mudança que esteja contida nela. Só tem igual, né? Pode ter igual, mas não tem outra. Aqui, essa mudança está contida nessa.
Portanto, essa é menor que essa. Isso não tem nenhuma que é menor do que ela é minimal. Ela, se ela só tem uma operação, ela vai ser minimal. Correto? Então, e essas não me interessam, porque essa vai fazer coisas desnecessárias. A mesma coisa acontece aqui. Por exemplo, se eu pegar essa mudança daqui, tá vendo? Eu vou verificar que x2 está contido em x. Aqui, ó, x2, p1, ela está contida aqui. Então, essa não é minimal, essa tem uma operação a mais, então não me interessa. Ok? Eu vou fazer mais coisas. Eu ia retornar mais um deles. Que não me interessa, eu só quero os minimais. Eu quero fazer. Eu quero aplicar o menos mudanças possível para que eu não altere o mínimo possível do modelo, para preservar mais coisas no modelo, preservar mais propriedades. Ok? Então, são essas duas relações aqui que a gente define, essa e essa daqui, que define, de fato, né, a conjunção das duas. Pode passar. Agora, volte, por favor. Volte, por favor. Agora a gente tem uma questão aí, que, né, parece tudo lindo, né? Mas as coisas agora não vão ficar muito lindas, porque existe uma limitação do KMTS para expressar ou encapsular modelos. Por que que quando eu revisei aquele modelo, eu retornei 4 KMTS? O ideal era que tivesse retornado 1 KMTS, porque agora, se eu for analisar uma outra propriedade, eu vou ter que olhar os 4 KMTS. Então, na verdade, a gente vai ter que fazer uma escolha. Sei lá, o engenheiro de software, né? Ah, não, sei lá, aquele modelo ali eu não quero. Esse, de fato, é um modelo que não é desejado. A gente pode logo dizer, olha, tem estados inacessíveis aí, só fica um estado, não serve para nada, joga fora. Então, tem como passar algoritmos para essas coisas, ou passar outras propriedades e eliminar alguma propriedade de alcançabilidade ou outro tipo. Mas, enfim, mais de todo jeito, então, por exemplo, esse, mas talvez esse. Então, a gente trabalhar com mais de um KMTS também não é interessante. Essa é uma limitação. Um KMTS não consegue expressar qualquer conjunto de modelos. Então, se a gente quiser trabalhar com qualquer conjunto de modelo, a gente vai ter que considerar mais de um KMTS. No pior caso, a gente vai ficar limitado aos modelos de Kripke, né? A um conjunto de modelos de Kripke. Então, o que a gente pensa numa operação dessa, para a gente aplicar, por exemplo, em modelagem de sistema, é quando você já está mais, talvez, a gente pensa isso, porque a gente não tive um aluno ainda para investigar isso a fundo, né? De aplicar mesmo. Mas seria em algum momento que você refina lá o modelo, usando a abstração refinada, mas em algum momento você quer estar ali, diga, agora eu quero escolher os modelos, porque, entendeu? E aí eu posso aplicar. E aí talvez aplicar alguns outros algoritmos, e se a gente no final tiver um KMTS, excelente. Se tiver dois, a gente vai ter que conviver com os dois. E aí, isso aí a gente, enfim, é uma limitação, né? Pode passar. Então, aqui eu estou mostrando só um outro caso. Por exemplo, se a minha aplicação tem esses dois modelos, digamos, eu parto dessas ideias de Kripke, e eu quiser trabalhar eles juntos, somente eles dois, não tem como. O menor KMTS que eu consigo para representar esses dois é esse, e ele vai também encapsular esses outros dois. Certo? De repente, a gente pode levar esse cara aqui junto, né? Em algum momento lá, escolher modelos. Pode passar. Se eu tiver, por exemplo, aqui, possibilidades excludentes, a gente não tem como modelar dois modelos com possibilidades excludentes. Por exemplo, suponha que eu diga assim, o meu modelo, ou o estado S1 alcança S2, ou o estado S2 alcança S1. Um exclusivo. Eu não tenho como modelar no único KMTS. Aí eu vou ter que trabalhar com dois modelos. Porque quando eu digo uma transição MEI, quando eu digo assim, S1 pode alcançar S2, S2 pode alcançar S1, isso é um OU não exclusivo. Posso ir daqui para aqui, posso ir daqui para aqui, pode ir e voltar. Aí eu não tenho como representar no KMTS. Aí siga. Agora, verificação, tá? Eu vou precisar de um tempinho mais. Então, como é que a gente faz a verificação? Esse algoritmo da Gromberg, a gente até trabalhou com ele, mas por causa dos valores espúrios, ele não resolve tudo. Então, na nossa pesquisa, foi um aluno de mestrado meu, ele propôs um contraction model checking, tá? Pode passar. Aqui, o trivalo de contraction model checking, porque o da Gromberg é trivalo de model check game. Aí ele propôs o trivalo contraction model check, porque ele estende o algoritmo da Gruber, fazendo contrações de modelos, tem toda uma coisa interessante, também a gente publicou esse artigo. E aí
Uma diferença é que ele apresenta esse algoritmo, ele apresenta todas as testemunhas de falha, porque naquela outra coisa de abstração e refinamento, ele pode pegar só uma testemunha para refinar. Aqui a gente precisa de todas, porque a gente tem que escolher os minimais. Então, a gente precisa de todas as testemunhas de falha. Tá? Pode seguir. Aqui é o grafo da verificação. Lembra que eu falei que o algoritmo da Grunberg também trabalha com esse grafo e tem um joguinho, né? Que ele também trabalha com cálculos, etc. Mas aqui consiste o seguinte, ó, repara como é interessante. Eu quero verificar essa propriedade aqui, tá? Todo caminho next, depois eu tenho uma disjunção. Aí essa, ela vai sendo decomposta, tá? Se eu tenho ali todo caminho next de S0, então eu sei que em S1 tem que valer isso. Eu estou interpretando aqui o CTL andando no modelo e representando no grafo. Então aqui, por exemplo, aqui eu já tenho uma disjunção. De S1 vai valer isso ou isso. Então, de S1 tem que valer isso ou de S1 tem que valer aquilo. E aí a gente vai representando tudo no grafo. Até que, eventualmente, a gente chega aqui, ó, S1 tem que valer não M, E. Então, aqui vem... Não. Então, essa representação em retângulos e losangos foi só que a gente fez para ver assim, para a gente enxergar o que era disjuntivo, o que era conjuntivo, mas isso não tem grande importância. E daí esse grafo vai sendo colorido de acordo com o modelo. Digamos assim, se eu tenho aqui S0 satisfaz M, é true? É, né? Então, a gente coloriu ele com true. S1 satisfaz M é indefinido. Então, a gente faz com indefinido, tá? E aí, a gente vai aplicando a semântica do until, por exemplo, para ver que isso aqui está indefinido. Eu acho que eu me preparei para mostrar, mas eu acho que eu não tenho tempo. Talvez, né? Mas vamos pensar pelo menos numa mais simples, talvez, aqui. Aqui, não M é indefinido. Essa propriedade aqui, ela e é indefinido. Eu tenho uma conjunção. Indefinido é indefinido, dá indefinido pela lógica, tá? Então, isso aí, o contraction model check, ela faz essa coloração, mas ela faz algo mais que eu não representei aqui, para resolver os casos de espúrios, tá? Mas assim, é um algoritmo mais ou menos complicado. E aí teria que ter bastante tempo. Se fosse, eu faria uma palestra só para mostrar esse algoritmo. Esse algoritmo, na verdade, foi um resultado de um aluno nosso de mestrado, né, que hoje já fez doutorado, está como pesquisador na Alemanha, enfim, professor. Muito bom esse aluno, excelente. Bom, então, se der tempo, no final eu volto para ele para explicar mais alguma coisa. Mas vocês entenderam a ideia, né? Pode ir para frente. Aí... Você volta, eu vou falar agora o que é testemunha de falha, rapidinho. Quando a gente diz assim, por exemplo, aqui, né? De S1, eu tenho aqui, as testemunhas de falhas para a gente são arestas do grafo. Então, por exemplo, se você observar esse grafo, daqui você encontra um modelo. Porque as transições do modelo e os estados estão representados nesse grafo. Os estados estão sendo representados pelos nós folha. Eu sei aqui, em S1, satisfaz não P, é falso. Então, eu sei que vai valer P em S1. Se é indefinido, está indefinido. E as transições são exatamente os nós onde tem AX. Ó, em todo caminho, next. S1, em todo caminho, next. Então, como S1 vai para S0, eu tenho uma transição de S1 para S0. Aqui, olha, o que a gente botou em negrito são as testemunhas de falha, causas para que isso aqui desse indefinido, tá? Então, por exemplo, se eu cortar essa transição aqui, S1 com S0, S1 com S0 ali, se eu cortar aqui, ó, como isso aqui também é uma, ela vem S1, S0, cadê? Tá aqui. Mas aqui em cima eu tenho um nó conjuntivo. Então, não adianta eu fazer só essa perna. Eu vou ter que fazer mais uma mudança. Eu vou ter que fazer S1 valer M. Lembra que a mudança são várias operações primitivas? Se eu combinar essas duas, eu posso tornar aquele modelo verdadeiro. Então, aí a gente apresenta, né, todas as testemunhas de falha. Pode ir para frente. Então, ok. Eu já expliquei isso rapidamente lá. Claro, as testemunhas de falha, elas vêm da semântica de CTL, tá? E pode seguir, pode passar, não vou falar disso. Ah, então, se eu considero as mudanças em M para satisfazer aquilo lá, que foi aquele grafo, eu tenho, por exemplo, essas 8 possibilidades aqui,
de acordo com as testemunhas, essas aqui são as minimais. Essas minimais me levam a esses quatro modelos, M1, M2, M3 e M4. M2, M3, M4. Esses modelos aqui eu descarto porque não são minimais, ok? Pode seguir. Aí, veja, a gente define uma relação de proximidade entre os modelos. Aqui eu tenho o meu KMTS, M. Aqui eu tenho os minimais, tá vendo? Se eu pegar aqui na próxima esfera, eu tenho esse M8. Porque M8 pode ser expandido, ele pode ser gerado a partir da expansão de algum desses. Esses todos estão na mesma relação de proximidade, porque eles são minimais. Se eu pegar o M7, se a gente olhar lá, a gente vai ver que ele pode ser definido, pode ser gerado, né, concretizado a partir de M8 ou M5. E assim por diante, eu posso ter outros modelos, se eu definir as operações de acrescentar estado, acrescentar transições, mas se não, eu paro aqui, entendeu? Por isso que a gente colocou. Então, que interessante isso aqui para expressar, não é? Que esses modelos aqui que seriam os modelos que a gente estava interessado. Pode passar. Então, aí aquela pergunta, né? O KMTS não representa qualquer conjunto. O resultado da revisão pode ser mais de um KMTS. Qual que eu vou escolher? A gente quer só os minimais. Tá? Aí a gente diz, pô, o engenheiro de software vai ter que dar uma olhada lá, olhando uma propriedade a outra e ver o que, é que ele quer. Enfim, a gente não consegue responder isso automaticamente. E a gente tem um critério puramente estrutural. A gente acha que seria interessante ter um critério também não puramente estrutural. Aí tem um trabalho que ele faz, protege partes do modelo lá. Ele diz assim, esse estado não pode ser tirado. Bota algumas informações para proteger. E a gente acha que seria interessante, por exemplo, investigar critério de minimalidade estrutural e uma relação de preferência específica de uma aplicação. Aí eu estaria trabalhando com aquela aplicação para que a gente não saia cortando coisas que poderiam ter propriedades relevantes. Pode passar. Já estou acabando. Bom, complexidade. Verificação de modelos de CRIP, que é PSPACE, tem exclusão de estados. Não é? A verificação de modelos KMTS, se a gente considerar aquela abstração, refinamento, ele é de tempo polinomial. O contraction model check, ele é de tempo exponencial. Pela própria caracterização de considerar 2 elevado a n modelos, né? E o problema de revisão NP completo. Mas a gente, nessa área, quando um problema é NP completo, a gente já agradece. Porque tudo são problemas difíceis em termos de complexidade. Entendeu? Pode passar para frente. Trabalho no contexto da nossa pesquisa. A gente, inicialmente, né, lá em 2013, a gente publicou um artigo no SBMF, que estava assim ainda com o início do trabalho. Depois a gente tem esse contraction model check, que a gente publicou no ICFEM, né, em 2015. Veja, a gente também fez um trabalho de mestrado, que eu tinha feito uma pergunta para o meu aluno de mestrado. Eu queria que você me mostrasse a utilização de KMTS na prática. Ele é um cara bem de engenharia de software. E ele aí, então, investigou lá todos os ciclos, etc, etc. E, no final, ele se interessou para usar o KMTS para trabalhar com verificação de refinamento. E aí ele teve que estudar simulação, bissimulação de modelo, uma série de coisas. E aí, então, ele fez um trabalho muito interessante, que é baseado em jogos, que existe algoritmo baseado em jogos para analisar refinamento. Ele fez forte entre KMTS, aí ele fez uma série de definições na literatura para KMTS que não existia, e mostrou refinamento. Então, porque ele disse, na prática, a gente faz refinamento. Foi isso que ele me disse, assim, mas de uma forma também que, muito da opinião dele, e talvez no final do ciclo ali da especificação, a gente pudesse escolher os modelos, tá? Mas a gente não, o que a gente não tem hoje é um exemplo grande, prático, né, que a gente ainda está buscando. Mas, em termos de... Sim, ele também trabalhou com síntese de KMTS a partir de cenários da UML, tá? Aqueles estudos de caso, gerou os cenários definiu os cenários e gerou os KMTS a partir daí. Foi interessante. Aí, a gente está querendo o aluno para implementar o contraction model checking, porque para a gente poder investigar modelos maiores é impossível na mão. Imagina que a gente tem que implementar. E até hoje a gente ainda não, né, tem a dificuldade de encontrar aluno, que o pessoal só quer fazer coisa prática, engenharia de software e inteligência artificial, né, em geral. Então, também implementar um revisor, né, investigar a complexidade em casos especiais, porque a gente tem caminho para todo, existe, a gente desconfia que em caso médio a gente teria uma complexidade melhor, enfim, caracterizar essas coisas aí já dá um trabalho mais teórico. Pode passar. Bom, eu achei lindo esse cartaz do evento, tá? Então eu botei como último slide. Então quero agradecer mais uma vez a oportunidade e uma pena que eu tive que correr um pouco no final, mas
É isso aí, obrigada. Zé Pedro. Muito obrigada, professora Aline. Foi um trabalho, assim, foi difícil para mim ter que cortar, né? Porque a gente tem um mini curso em seguida, mas foi mais do que uma palestra, foi uma aula, foi um prazer. E, assim, pelo menos uma perguntinha, não sei se dá, se tem alguém que, aqui a gente acompanhou, não foi de perto, perguntamos, né, durante... Foi. Mas se tiver alguém na audiência louco para fazer uma pergunta, louco para fazer uma pergunta, cabe uma. Ainda não, né? Então, eu queria agradecer muitíssimo a sua presença. Veio aqui, né, da Bahia para cá, se autofinanciando, né, com a ajuda. Queria registrar a presença aqui da professora Angelina, do SIM, que também possibilitou, né, a vinda. Tá certo? E muitíssimo obrigada, realmente foi um prazer tê-la conosco, né? Então, a gente vai parar um pouquinho para se preparar para o próximo mini curso, que terá início às 11 horas, tá bom? Obrigada a todos.